mais um vídeo da série Mutações Clandestina. Mutações na comunidade é importante, muito importante. Independente do bairro, não importa. Mas quando se fala esporte, é interessante. É porque é interessante mesmo de falar. A gente atinge toda a sociedade, classe baixa, classe alta, e principalmente e tem até atleta aí no mundo, entendeu? Que começou ali. Entendeu? Isso é Delcio mesmo. Esse é Delcio, é professor de Dentro Silva. Começou ali. Começou comigo ali. Na sua academia, tá aí dando aula de Safi de Itibu, salvar os atletas no Brasil, que passa por a mão de Edelcio, que tudo começou ali, ali foi a casa dele, ali foi o primeiro passo. Como é que chama? O passo plano, a base, tudo foi ali que começou. Eu e Edelcio. Edelcio hoje, realmente hoje está o mundo, a estrela. Vários atletas. E se não me engano, Edelcio vai ver até essa matéria. E Edelcio vai ajudar. O espaço em tudo começou ali. Aí depois que ele vê no Facebook, na internet, ele vai ajudar o espaço. Entendeu? Como eu vou ajudar? Entendeu? De minha maneira eu vou dar uma ajuda. Entendeu? Porque não pode o espaço daquele se acabar. Porque eu não conferia um. Eu não tenho onde colocar meu filho. É para treinar. Entendeu, tipo? E aí, como fica essas crianças têm um lazer? Porque o esporte é um lazer, sabe? Isso, né? Isso é ocupamento da criança. E não importa a idade. A idade não importa. É quando a pessoa quer fazer um esporte, qualquer atividade. A idade não importa. Só depende de cada um. Se aprender. Entendeu? O professor está lá, está disponível, profissional igualmente a você, que tem amor no que faz. Eu mesmo tenho amor no que eu faço. Né? O campeão brasileiro, o primeiro campeão da Bahia, que não conseguiu dar champion, porque isso era Popó e da Baga e Luiz Cláudio. Mas o Gago, com toda dificuldade, chegou lá e conseguiu o título. Campeão brasileiro eu fui em 98. Se você é um profissional, é um cara amigo, quer dizer, é um professor na sequência pai, né, que dá conselho, você é tudo. Sempre está chamando personal de diferença área, para sempre tá passando umas informações os atletas. No meu ponto de vista, você, que eu sou um cara também de todo esporte, você é um bom profissional. Boa, tchau e um abraço. Né? A gente está.